Tá bom. Tá fechado? Eu também quero, ó. Já dei o meu recado, não? Vambora. Então vamos embora. Perguntinha básica para terminar o programa de hoje. Feito naquele sacrifício. Deus há de me ajudar. Amanhã vou tentar de novo. Então o resto do dia você fica quieto, viu? Com a ajuda do Renan. Silêncio completo. Cala a boca. Faustão, deixa o Sérgio Luiz falar. Exatamente. Eu vou, agora eu vou ter 3 direitos, Sérgio. Cala a boca, ficar quieto e não falar nada. Só me responda sim ou não. Você sabe ou não? Ó, o Hulk caiu sentado em uma fogueira, rapaz, sabia? Ih. Não é esse Hulk do Atlético Mineiro, não, rapaz. Não. É o Hulk. O Hulk, o incrível. O incrível. O incrível Hulk caiu sentado numa fogueira. E daí? Qual o nome do filme, Dari Paula? Não sabe? Não sei. Não sabe o nome do filme? Qual o nome do filme, Sérgio? Tomates verdes fritos. Horrível. Tchau, galera.